Cuida, cuida, meus amigos. Olha, meu amigo, a chuvinha ali pra baixo. Serra da Cafunga. Lá pra minha cidade lá, Antônio Martins, também dá chuvinha boa, 18 milímetros. Eu tô aqui na serraria. Aqui não choveu não. Agora lá na minha cidade fica 15 quilômetros daqui da serraria. Deu uma chuvinha. 18 milímetros lá. Aqui não choveu não. Mas Deus quiser, Machado vem. E pra aí tá chovendo, né? Tempo de chuva pra lá, pra minha cidade lá. Aqui não pegou não. Era um voeiro isolado, pegou só pra lá. Mas ali na Cafunga tá chovendo. É isso aí, meus amigos. Mas Deus quiser, o inverno vai arrochar. Cuida, cuida.